Essa concessionária grande, bonita e muito moderna é a Servoval, que com toda certeza você já conhece. Afinal, são 56 anos de experiência no mercado e tem ofertas especiais aqui para você, não é, Aline? É isso mesmo. Principalmente no Gol Geração 4. Gol Geração 4. Dá uma olhada. Com uma super oferta por apenas R$ 23.990. Olha só o que eles estão fazendo para você. É preço de carro seminovo. Para comprar um carro zero com 3 anos de garantia, tá bom demais, né? 3 anos de garantia. Às vezes o cliente está procurando um carro, não sabe qual carro escolher, tem medo de comprar um carro, de carro seminovo dar problema. Vem comprar um carro zero, você não vai se incomodar. Com esse preço bom, financiamento super facilitado, não deixe de vir até aqui. Converse com a Aline, a supervisora de vendas, e prometeu para mim que não vai perder negócio. Então você não pode perder tempo. É aqui na Rockefeller, Aline? Esquina com a Chile. Tá, e o telefone também? 3330-2001. Pode me procurar aqui. Isso aí, vem para cá. Uma condição de arrebentar no Gol, não vai perder, né? Servopa.